Muito boa noite, Erenção. Boa noite, Pará. Boa noite, Brasil. Começa agora mais uma edição do seu Cidade Alerta aqui na TV Adonai. Chegando para mais uma tarde, mais uma noite, na verdade, de informação, muita notícia e muita verdade aqui na tela do Cidade Alerta, tá certo? Comandante Gesiel, estamos a postos. E o que que acontece quando você tá pronto? A águia pia, menino. Eu já quero começar mostrando solidariedade, mostrando uma ação do bem. Eu quero mostrar para você a ação solidária Adonai de hoje, que nós vamos recontar para você a história da Dona Maria, uma mulher que está lutando, precisando da nossa ajuda e do nosso apoio. Essa história é brilhante, quem te conta mais é o Jorge Filho. É isso, medidas que ajudam, medidas que apoiam, medidas que trazem resultados para você, cidadão de bem. Inclusive eu quero agradecer você mesmo, cidadão de bem, você minha amiga, você meu amigo, que sempre nos acompanhou e vem nos acompanhando nessa semana aqui na tela da TV Adonai. Eu quero agradecer demais mesmo pela sua companhia e pela sua audiência. Que você tenha um final de semana maravilhoso. Deus te abençoe, Deus te guarde. Até a próxima, se Deus quiser.